Salve, rapaziada, Lopão, Grupo SP Brasil, olha só, BMW GT. Esterçando para a esquerda, barulho, esterçando para a direita, barulho. Cliente trouxe aqui, claro, preocupado, se trata de uma BMW. Já tinha dado aquela passada na concessionária e recebeu aquele orçamento que realmente dá uma nocauteada. Mas, meus queridos irmãos, você que está vendo esse vídeo, é possível fazer uma manutenção no sistema mecânico da caixa sem precisar trocar a caixa? É possível 100%. Não só no caso da BMW GT, pode ser a 320, 550, qualquer BMW, direção elétrica, tá certo? Pode trazer para cá. Você que tem uma GT, quer fazer um trato, quer dar um trato no seu carro, quer gastar muito menos, amigão, a oportunidade é essa. Você que está vendo esse vídeo, nem perca tempo, faz como esse cliente aqui, ó, traz esse carro para cá e resolve. Grupo SP Brasil, que é uma referência aqui em São Paulo, nossa estrutura aqui é muito grande, pode contar com os profissionais. Quer trazer sua BM para cá, dá uma ligada, fala, Lopão, assisti seu vídeo, quero fazer uma manutenção na BM, como esse cliente está fazendo, faça um teste conosco, você vai ver que você vai gastar bem menos e vai resolver. Não é porque é uma BMW, uma Porsche, vai gastar muito. Barulho em direção de carro importado tem solução. Nota o WhatsApp, 011 97098 1106 ou 2364 7388. Manutenção no seu carro com garantia e qualidade, só junta aqui, ó. Vem pra cá pra SP que aqui a gente resolve. Valeu!